Bem-vindo à sessão Nostalgia. Quem nasceu antes da era digital vai se lembrar com certeza. A tecnologia evoluiu demais, não é? Só que antigamente, as vitrolas e todos esses equipamentos grandes e pesados eram a única alternativa para se ouvir música. A senhora e o seu Geraldo escutavam muita música romântica nessas vitrolas? Muito, muito. Lá em casa tem vários vinil daquele ali. Eu tenho antigo ainda. É mesmo? Uhum. Deu saudade? Deu saudade. E sabe aquela expressão vira o disco? Surgiu aqui, com as vitrolas e os discos de vinil. Tinha que virar o disco mesmo, literalmente, para ouvir o resto das músicas. Nessa exposição, são centenas de discos de vinil. Essa coleção não é pequena. O Guina é o dono dela. São mais de 20 mil discos no seu acervo, né? Uma vida inteira catalogando. Mais de 40 anos catalogando. Mais de 20 mil discos na minha coleção. E aqui você tem disco de todo tipo e raridades também. Eu trouxe uma pequena parte do meu acervo que tem todo tipo e raridades, com certeza. E depois das vitrolas e do vinil, vieram os rádios e as fitas cassete. Uma grande evolução. Quem não se lembra? Eu pegava a fita e gravava a música que eu queria ouvir. Inclusive, eu tenho uma até hoje. É mesmo? Uhum. Eu me lembro de ouvir isso com meu avô. E esses aí eram artigos de luxo mesmo. O sonho de consumo da molecada, os primeiros videogames. É interessante que esse jogo aqui, ó, ajudou a desenvolver muito o raciocínio, viu? Da minha época, né? Hoje, mas o videogame hoje tem muita violência, né? Agora esses aqui é o videogame mais educativo, né? Na minha época, foi os que marcou a história. Todo esse material está disponível para qualquer um ver e ficar nostálgico pra caramba numa exposição dentro de um shopping de Goiânia, de graça.